E sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark. Galera, bem-vindos de volta a mais um episódio aqui, Jogando com a Barra. Mais um episódio de Europa Universalis 4, começando para você mais prazer ter vocês comigo. Bora pra jogatina. Galera, já vou pedir pra você descer, deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sinal, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui. Vai ser mais que um prazer ter você comigo. E eu também vou te convidar a conhecer o meu canal de programação, tá? Meu site de programação. Lá eu disponibilizo um curso, esse curso vai te levar do total zero até se tornar um programador profissional, unindo o melhor do conteúdo técnico, o melhor do conteúdo teórico, aquilo que você realmente precisa saber para se tornar um profissional, assim, insanamente desejado pelo mercado de trabalho. Então, vem comigo, vamos trilhar essa jornada aí junto, que vai ser muito legal, tá certo? Pra quem não sabe, eu sou doutor em ciência da computação, eu dou aula de ciência da computação na Universidade Federal, e eu tenho, enfim, eu trabalho nessa área aí desde 2002, tá certo, galera? Bom, dito isso, tá? Ah, o curso, por enquanto, ele tá com a matrícula fechada, mas se você entrar no site e se inscrever, tem uma lista de espera lá, você vai ser o primeiro a ser notificado assim que as matrículas abrirem. E assim que as matrículas abrirem, você vai poder aproveitar os descontos e todas as vantagens de ser um dos primeiros a se inscrever no curso, tá certo? Então fica ligado, porque é dica insana, galera, é dica insana, fica ligado, tá bom? E outra coisa também, vou deixar o link aqui na descrição pro meu canal de programação, canal do YouTube, lá tem muito conteúdo e você já vai poder começar a sua jornada aí comigo, tá certo? Legal! Dito tudo isso, galera, vamos começar a nossa jogatina aqui. Neste momento, nós estamos em guerra contra Nápoles e Castela e todo mundo aqui. E outra coisa que nós estamos preparando são futuras guerras contra os nativos aqui, tá certo? Por enquanto, eu tive que tirar o meu advisor aqui da França. Isso tá me atrapalhando um pouquinho, eu confesso. Mas tudo bem, vamos lá. Outra coisa que eu quero fazer, galera, que eu tava dando uma olhada aqui, é o seguinte. Tem um negócio aqui, que é isso aqui, ó. Navy Tradition Decay, tá vendo? Com Admiral Coast. Cara, isso aqui a gente precisa pegar isso aqui. Não tem por que a gente não pegar nesse momento, tá certo? A gente tem slot pra mais um. Eu até tenho algumas ideias aqui de coisas que nós poderíamos pegar. Mas por enquanto só isso já é o suficiente. Vamos eliminar a Castela daqui devagarzinho, tá? Eu vou devagarzinho aqui pra não ter problemas. Mais uma justificativa feita. Esse... Velho, para, velho. Porra. Meu Deus. Que nojo. Caramba! É basicamente perder dinheiro ou perder 75 pontos administrativos. E eu não posso me dar o lixo de perder pontos administrativos agora. Tá bom, ok. Whatever. Que saco, velho. Porque é a segunda ou terceira, sei lá, evento negativo desse que acontece. Velho, por favor, vamos cair. What the hell? Come on. Eu sabia que isso ia acontecer, né? Não, eu chutei alguém daqui. Os navios são esses? Sinceramente, não sei. Deixa eu esconder com eles aqui. Enquanto isso... Ah. Eu perdi a batalha, cara. Eu não tinha me ligado, mas eu perdi a batalha naval aqui. Isso é muito ruim. Eu tinha esquecido que eu tinha mandado esses navios brigarem aqui, galera. Eu tinha esquecido completamente disso. Isso é insanamente ruim. Agora complicou minha vida. Tenho 5 navios. E definitivamente não é o suficiente. Eu não consigo fazer mais navios sem pedir empréstimo, pelo menos. Tá, eu vou pedir empréstimo aqui. A gente vai precisar. Eu vou mandar aqui 2 early carra que sejam construídos. Não vou precisar desses caras. Deixa eu ver os lugares que vão gastar menos tempo. Eu tenho dois. Eu tenho uns 600 e poucos dias aqui e um 700 aqui, ok. Vamos trabalhar com eles. Deixa esses caras virem se recuperar ali. Que porcaria, cara. Sem esses carracks, inclusive, eu nem consigo ganhar essa batalha aqui. Tem isso. Tem isso. Vamos reunir esse exército aqui. E vamos lá brigar contra esses caras. Colonialismo surgiu. Deixa eu ver aonde. Provavelmente em Portugal. É, costuma ser. Beleza. Ops. Pronto.
Gostaria que você desse ataque ao terceiro exército aqui. Consigo colocar um líder em você? Até consigo, mas não precisa. Vamos lá brigar com esse cara. Por quê? Brigando com ele, ele provavelmente se entrega. Líder militar me deixou, obviamente. Why not? Certo? Acabei de pegar o líder e ele já me deixou. Okay. Tudo bem. Esse lugar aqui é o Woods, não tem problema. A gente vai brigar lá do mesmo jeito. Okay. Leon resolveu atacar lá primeiro. Deveria ter me esperado pra ser stack wipe, com certeza. Agora não vai ser, porque eles não me esperaram. Parabéns, Leon. Provavelmente tá vindo pra cá. Exato. E agora tomou stack wipe. Tranquilo. Significa que Castela já se entrega? Quase. Tá. Então, faça o que tem que fazer, hein? Deixa eu vir pra cá. Porque eu preciso começar a fazer as devidas sieges aqui. Velho, isso aqui é muito ruim. Que saco. 40 navios também, né? Eu queria o quê? Sem os navios a mais agora, eu não consigo fazer nada. Essa é a grande verdade. E essa galera aqui da Galícia e tudo mais estão pra se aparecerem ali. E aí? Vamos começar a tirar esses caras da guerra. Let's go. Que isso? Educados, pontos diplomáticos para ter suporte ao colonialismo. Vou perder 5 de prestígio. Eu não sei exatamente o que quer dizer um 100 de suporte ao colonialismo aqui. Quer dizer que eu vou ganhar... What the hell? Bom, definitivamente eu não vou pagar isso, porque eu não quero gastar os pontos diplomáticos. Os pontos diplomáticos são valiosos pra mim. Eu queria entender o que se passa. Vamos lá tirar a Luca da guerra. A Catalônia foi anexada, ok. Legal. Isso provavelmente eu peguei navios e coisas desse tipo. Acho que eles tinham navios por aí. Vamos achar agora esses navios, galera. Três aqui, três aqui. 4 aqui perdido em algum lugar. Esses 5 e tem esses 9. Ué. Então não tinha navios? Não, a Catalônia realmente não tinha. Tô viajando, galera. Tô viajando da maionese. E sobrou alguns exércitos aqui, que no caso seriam vocês, né? Tá. Uma coisa que eu gostaria de fazer era justamente transformar isso aqui em core. Não tem por que não fazer isso. E aparentemente eu tenho que dar mais um seat pra galera. Vamos ver aqui. Um sítio aqui em Barcelona seria uma boa. Isso já é o suficiente, certo? Legal. Vambora! Tá ficando cada vez mais difícil passar os esquemas, né? Cada vez mais difícil. Vamos pra lá e já a gente integra esses caras aí. Posso fazer isso aqui, não tô afim. Rebels Uprising provavelmente nessa região. Vamos lá. Você se entrega... por muito pouco. Deixa eu ver aqui, galera. Só um segundo. Bom, eu acho que Castela vai se entregar daqui a pouco. Vamos lá fazer o que a gente tem que fazer. Ele provavelmente não se entregou ainda. Network, Moral of Arms ou Improved Relations. Vamos pegar o cara do Improved Relations. Por enquanto, tá ótimo. E ok, né? A gente já tá fazendo essa sage aqui. Não precisaria manter isso tudo de exército aqui, mas eu vou manter por enquanto. Pra não tomar um... Pra eu não ser surpreendido aqui, né, eu diria. Tô sendo bloqueado, que é uma porcaria. Aparentemente ele vai com 20 e todos os casos de exército ali. Ele vai lutar contra 7k aqui de Aragão. Interessante. Deixa eu ver. Vai demorar um pouco pra isso aqui acontecer. Quer saber? Eu poderia simplesmente tirar uma grana daqui e aceitar esse tratado menor. 239 Ducatos. E já tirar você daqui da guerra. Eu vou fazer isso, na real. E não tem por que eu não fazer isso. Certo? Existe algum tratado de algum tratado que eu quero que você quebre? Definitivamente não. É basicamente isso mesmo. Então, quebramos aqui e tal. E vamos fazer core aqui. E fazer core aqui. Certo? Então, meus navios estão aqui. Eu gostaria de rolar um admiral. Vamos rolar. Rolei. Eu poderia
fazer essa batalha aqui. Poderíamos fazer essa batalha aqui, galera. Vamos repagar esse empréstimo. Eu deveria ter dado um boost aqui antes de tudo, mas tudo bem. Ficar com esse negócio negativo é uma porcaria. Vamos fazer essa batalha aqui, galera. Fica de olho nisso aqui. Talvez com bons rolls aqui a gente consiga vencer isso aqui, né? Aparentemente não vieram bons rolls. É, definitivamente fomos massacrados. Tomara que eu não perca navios aqui. Uou. Velho do céu. Estamos sendo massacrados. Uai, 3.5 versus 2.8, estamos sendo massacrados. Por quê? Você tá com tech... Não, tá com tech 8, diplomática. Passou uma tecnologia. Você tem 0.2 de moral of navies. É um grande diferencial. What the hell, velho? Vou tomar esse tech wipe aqui. Au. Au. Patrões, pronto. Responde aí. Capturou dois half-ships. PQP. Você tá de zoeira. Você tá de zoeira, Nápoles. Você tá de zoeira. Velho, isso foi muito ruim. Mas muito ruim. Vocês não têm noção, galera. Foi ruim demais. Ah, provavelmente nós não vamos ganhar essa guerra contra a Nápoles. Provavelmente nós vamos perder essa guerra contra a Nápoles. Deixa eu mandar vocês, sei lá, atacarem. Vai fazer diferença, né? Então vão fazer ataque. Porque daí eu vou pedir pra que... É, pronto. Ok. Vá. Vá. Vai. Velho do céu. A gente tá muito ferrado. Vou colocar vocês em defense mode, então. Pronto, defense mode. E vocês se defendem ali, eu espero. Gigi Luca já veio. Vamos vir pra cá rapidinho, porque daí eu consigo fazer o tratado de paz e começar a siege logo em seguida. Luca vai descer esse exército ali, né? Ok. Aquela siege ali acontecer. Siege aconteceu, maravilhoso. Luca, tratado de paz. Eu gostaria de pilhar, talvez. Cara, nem precisa, né? Porque essa pilhagem aqui provavelmente não me dá nada. Então, só grana. War reparations. Transfer trade power. E já tá ótimo, certo? Será nessa aliança aqui também, talvez. Perdeu um pouco de prestígio, né? Tá ótimo, ok. Tchau. Thank you. E daqui a gente vem pra cá. E neste lugar aqui, tá, essa siege aqui eu vou clicar, porque eu quero fazer ela rapidinho. Não é uma boa siege ali pra gente manter, então tem isso. Que eu gostaria que acontecesse. Vou espalhar aqueles caras ali, tá ótimo. Velho do céu, perder esses dois navios foi tipo horrível, cara. Foi muito ruim. Porque basicamente eu deixei os caras dois navios mais fortes agora. Acabou meus sailors, né? Delícia. What the hell? Dá pra parar, por favor? Meu Deus, velho. Meu Deus. Qual o problema desse jogo? Portugal fez alguma zoeira que eu não reparei o que era. Cara, tô quase deletando esse exército aqui. Três unidades.
Não. Não vou deletar ele não, porque eu tenho uma unidade lá do outro lado que ela sim precisa de ser deletada. Eu estou justificando guerra que eu nem sei porquê. Não faz sentido eu estar fazendo isso. Royal Magic com você faz sentido. Tem mais algum Royal Magic que eu queira fazer? Não necessariamente. Tem, na verdade, Cleanse aqui que eu gostaria de fazer. Enquanto eu não consigo. E aqui, na real. Building. Ah, não. Não est... Oh, crap. Eu estava construindo aqui, ok. Preciso fazer. Voltar o Curry Favors com você. Agora sim. Looming Disaster. Yay. Estabilidade menor do que zero. Eu preciso dar um boost aqui. Não tem o que fazer. Vamos fazer isso. Talvez isso aqui já pare o Lume Disaster. O progresso tá negativo. Mas pra parar, o que, que eu deveria fazer? Nada, né? Só isso já é o suficiente. Ok. Thank you. Passar bem. Mas teremos os rebeldes lá na Galícia. E provavelmente em Clemson também. O exército de Nápoles tá ali parado. Por enquanto, tranquilo. O navio dele andando por aí pra cá. Eu preciso muito, né? Atravessar aqui e pegar o War Goal. A gente vai ter problemas. Sucesso militar de Brittany. Pode ser. Why not? Vamos ter rebeldes passando daqui a pouco. E de fato pagar pelo... Oh, finalmente. Finalmente, né? Ah, eu não abandonei isso aqui. Eu esqueci? Isso explica por que eu tô pagando por uma coisa a mais. Eu esqueci de abandonar isso aqui, galera. What the hell? Vou chamar esse cara aqui de volta, porque eu preciso mandar ele pra cá. Pra que a gente consiga justificar claim aqui, certo? Além disso, eu preciso justificar claims aqui também, assim que possível. De 20 pontos, não estou nem perto disso. O que, que eu estava fazendo da minha vida? Eu sinceramente não entendo. Cinco navios, velho. Cinco fucking navios. What the hell? Realmente. Vou passar isso aqui rapidinho pra Aragão pagar pra mim. Vem pra cá. Eu consigo vir pra cá direto? Não, né? Okay. Deixa eu clicar aqui também pra ser rápido isso aqui. 50 pontos administrativos, isso eu gosto. Local unrest de prestige também é bom. 50 pontos administrativo e unrest lá em Havana, acho que pode ser. Vou ganhar prestígio até 509. Tá bom, pode ser. Pelo prestígio. Filho da mãe. Ai. Filhos da mãe. I hate you. Tô me arrebentando navalmente aqui falando, cara. Meu Deus. Production efficiency, why not? Parece uma boa ideia. Cadê o exército, meus vassalos? Eles estão aqui. Eu poderia mudar eles todos para ofensivo, né? Porque eles avançariam lá. Aparentemente não. Consegui anexar esse lugar. Deixa eu transformar ele em estado. Já vou clicar ali. Eu posso clicar aqui e pegar essa moral a mais aqui que realmente estava faltando. Se tudo der certo, a gente vai conseguir atravessar pra cá. Se eu atravessar, cara, daí beleza. Daí tamo bem. Se não, a gente tá ferrado. Basicamente é assim que funciona. Eu preciso do progresso dessa siege aqui, né? Coisa que não tá acontecendo. E aí? Vamos lá. Meu Deus, velho. Essa batalha aqui foi muito ruim. Fui medir a febre. É a pior medição de febre do universo, cara.
pior medição de febre do universo. Deixa eu criar esse clã aqui. Clã criado, já posso atacar. Ah, seria melhor que... Não acho que eu declarar a guerra significa que esse exército ficar isolado. Não tenho total certeza. Vou abandonar isso aqui, porque senão a gente vai pagar muito caro por isso aqui. Deixa eu voltar esse cara pra cá, por enquanto. O importante era criar o clã ali. Clã criado, tranquilo, né? Posso voltar você pra cá. E essa spy network que a gente pode parar. E é isso. Perfeito. Abriu de novo. Vamos lá. Fazer 4 dias. Cadê? 1000 dias. 740. Pode ser 726 aqui. Aí sim, né? Aí eu vou ter, provavelmente, navio suficiente pra ter um domínio naval. Mas, meu Deus, velho. Que foda isso aqui. Pegou todos os caras aqui. Ok? Então, vou vir pra cá. Você aqui. Se eu conseguisse clicar. Acho que é bem importante eu vir pegar isso aqui, na real. Se a gente consegue atravessar ali. Se conseguir, tá ótimo. Se conseguir, tá ótimo. Aqui a gente já vai ver o que, que tá rolando lá em Uran. Beleza, atravessamos. Legal. Aqui, aqui em cima, esperado. E aqui é aqui. Beleza. 23 regimentos contra isso aqui tudo. Leon, onde você tá indo, velho? Você tá zoando. Ah, meus vassalos conseguiram perder todo o exército dele agora. Porque sim, né? Parecia divertido. Parabéns aos envolvidos. A melhor guerra possível que eles poderiam ter era essa aqui. Eles conseguiram perder. O que tá ok. Vamos positivo finalmente, né? Acredito. Depois a gente lida com aquilo ali. Tem mais revolta aqui, etc. Tá tranquilo. Onde esse cara surgiu, velho? What the hell? Não consigo vir pra cá. Tá pegando um Wargoal. O Wargoal vai me ajudar muito. Muito mesmo. Só que ele não esteja carregando exército. Se tiver, a gente tá ferrado. Eu acho que ele está. Não, não está. Consigo colocar um general aqui? Consigo. O ideal seria que eu rolasse mais um general. Poderia rolar mais um general. Não é uma ideia. Pra guerrear contra esse cara. Tenho mais um pontinho aqui pra pegar. Já peguei você. Enfim de cavalo de hate eu não interessa. Combate bônus em terreno da capital não interessa tanto. War Texas Coast, pode ser. Não sei se vale tanto a pena, mas tudo bem. A gente pode clicar aqui sem pagar nada por isso. Vamos... Pensando seriamente se eu deveria rolar um cara ali ou não, galera. É, acho que não precisa. Não precisa, não. Galera, quer saber? Eu vou encerrar esse episódio, tá? No próximo episódio a gente termina essa guerra contra a Nápoles aqui. Eu quero
terminar essa guerra contra Nápoles, porque eu preciso começar a focar na guerra aqui contra essa galera desse lado, tá certo? Mais que um prazer ter vocês comigo, aquele abraço no Aka e espero vê-los em breve. Tchau, tchau.